Vou-lhes ler o livro A Suspensão do Mundo, um livro de poemas que foi publicado em Vila Nova de Gaia, creio que em 2006, mas vou confirmar, 2003. Em 2003, pela editora Ausência, que já não existe, e que eu tenho os direitos de autor, naturalmente, e que tem um prefácio da minha amiga Isabel Pires de Lima. Tem fotografias também de um amigo meu, Joaquim Hierro. Portanto, vou começar a ler-vos este livro, que espero conseguir chegar ao fim. A Suspensão do Mundo. Primeiro poema. O cúmulo do absurdo. A quem sobe uma elevação e vê daí o quadro da natureza, das criaturas dispostas na paisagem, não pode deixar de surpreender esse estranho acontecimento de nós, homens, termos alguma vez aparecido à face desta terra. E havendo-nos propagado, invadido tudo, como os pássaros no filme do Hitchcock, temos ainda a veleidade de querer saber sempre mais, indo ao ponto de ter inventado Deus e de pretender que Ele atenda às nossas preces mais particulares, a nós, perdidos entre milhões de galáxias. Mas o pior é que cada um é engendrado sem querer, sem escolher, sem intervir em tão radical e irreversível opção. E depois, uma vez vivo, existente e identificado, é extremamente senhor de si e nunca mais quer morrer, como se a sua vontade e paciência, em vez de se irem naturalmente desprendendo, pelo contrário, se incrementassem. Ninguém se fatiga de ser, senão muito temporariamente. Passada qualquer crise, todos querem sobreviver a todo custo, num engrandecimento constante, numa pretensão exagerada. Parece obscena esta vontade de imortalidade pessoal, de não poder conceber o futuro sem a presença de si próprio. Por mim, que falo protegido de dentro do globo do texto, digo, tudo o que queria era sentar-me numa colina, acender uma pequena lareira e extinguir-me lentamente à medida que ela própria se fosse consumindo. Assim, à vista dos campos toscanos, das oliveiras e amendoeiras despenteadas, contra o azul cada vez menos violento do céu, sobre os sulcos da terra aberta, sentir a carne a transformar-se em xisto e argila, em areia e vento, e sua música, universal e solitária, e todos os fluidos do corpo em aromas de ervas secas de há muitos verões atrás. Poema 2, Portugal. Entre o empurrão da Europa e o golfão do mar, pousámos aqui, neste iodo denso. Azul, repetidamente azul, estonteante, como numa inalação intensa, direta aos painéis do cérebro. Pássaros ou papéis revoltejando. É sempre fim de tarde sobre os molhos que avançam para um céu de partida ou de chegada. Essa cronologia é indiferente, pois viver nesta terra aparentemente amável pode ser árduo. Como uma dor densa de lodo brilhante e negro, embriaga devagar e pode cansar profundamente, sem motivo à vista. Há muita luz e talvez pouco tempo para refletir. Paira-se, mas não se sabe onde, nem há quanto tempo. Aqui, talvez não seja sítio nenhum, apenas um efeito do vento e da rarefação de todo um continente contra o oceano. Uma praia entre os panos desbotados dos toldos e os detritos soltos que o mar traz. Sem que um só banhista, mesmo antigo, venha hoje tentar, de fato às riscas, a sua foto de fora do tempo, para dar ao quadro um aspecto de humanidade. Apenas a curta fronteira entre a garganta e o ar, sempre suspensa, permanece. E por vezes, como que para que aconteça algo, aqui onde tudo está mergulhado num creme branco, denso, asfixiante, e sem que se veja um só habitante, ouve-se uma porta bater com força contra o mar.
Poema 3, poema em prosa, intitulado Ajuda, Lisboa, 1996. De onde o texto vê o pátio através de uma janela, são as ondulações da rede das obras, que se movimenta de igual modo há 10 meses, que sobressaem, atingindo a totalidade das fachadas, como se fossem grandes saias em volta do edifício. Como se pretendesse ser um filtro que separasse o palácio da realidade, lembrando aquelas senhoras antigas com véus longos sobre o rosto, como em Fellini. Da luz, apenas foram mudando as cores, os tons, a intensidade da luz desse quadrado cindido pelos caixilhos. Um ano quase terá acontecido lá fora, mas os seus estremecimentos mal vieram salpicar o lugar da escrita, o seu olhar noctívago, queimado pelas noites em branco, pelo ardor do estômago. Uma atenção absoluta concentrou-se na operação em curso. Para cada yuca que estava junto à janela e afinal não morreu, mas foi abrindo novos caules, o gabinete é agora aspirado fortemente pela memória até à mesa do fundo. Fica assim impossibilitado de se reduzir a um princípio de perspectiva. Os quadros das paredes são quase irreconhecíveis. As suas enigmáticas personagens, quando vistas daqui, são autênticas figuras de Francis Bacon, esticadas por um movimento que as dilacera a partir de dentro. Alguma, pelo menos, retrata um aleijado, um homem que só tem parte de um braço, mas que não parece queixar-se do acidente que o terá vitimado, como se fosse uma prova eterna de bom serviço. Sempre que, devido ao ambiente rarefeito que vai crescendo pelas tardes, o espírito do texto se eleva quase até ao teto, pode ver ali, embaixo, sentados, na mesma secretária, sucessivamente, todos os seus ocupantes, passados e futuros, como se fosse uma fila de sacrificiados. Tais como todos os que o tempo sofregamente sugou, não têm um rosto nítido, apenas uma mancha com ritos de fadiga, a qual, como uma nódoa, se lhes depositou à frente da expressão. São figuras dobradas sobre si próprias. Tudo à volta se esborrata em torno do esforço circular da retina. Quando o texto sai definitivamente, entregando a chave, as cortinas de rede ondulam de alto a baixo das fachadas, como se todo o edifício se quisesse diluir a si próprio. Trata-se do fim de uma longa operação de transfusão simbólica. A missão finalmente acabou e o portador do texto percorre agora o pátio, seguido pelo seu cirurgião frio. Segura o braço afetado pela picada da agulha que durante 10 meses permitiu o funcionamento maquinal do processo, o transvaso do poder que tinha para o poder que dele carecia. Mas Lisboa continua lá embaixo, ao pé do Tejo, branco e azul, flores que flutuam. Poema 4, dedicado ao Luís Filipe Castanheira Lopes, um grande amigo meu, quando ele ainda estava, nesta altura, em Bruxelas. Na tua rua deve anoitecer cedo, sobretudo de inverno, enquanto dedilhas barre naquele piano com os escutadores. Recordo-te agora tocando essa música para dentro, como se fosse um símbolo de toda uma vida, em que viraste o rosto da amizade para uma sombra insondável. Também aqui, bem mais para sul, os dias amanhecem por vezes já doentes, com os passeios desertos, um gato esgueirando-se da sua fugaz imagem e o frio impossibilitando os rostos de se definirem. Uma névoa branca interpõe-se na retina, como se um cortinado pesado descesse sobre a distância entre as nossas duas cidades, os nossos dois exílios. Se tentássemos dizer o quanto lamentamos esta situação, só nos viria à boca cuspo com travo a sangue,
saliva espessa como iogurte. E que sentido teria reencontrarmos, falarmos dos livros e discos que nos ajudam a passar o inverno? Contarmos a expressão surpreendente do gato que um dia assomou do lado de lá do vidro e depois se perdeu de novo no frio cujos meandros só ele conhece. Lamentarmos o como as ruas estão desertas, como os músculos nos doem, como sentimos a ausência e o musgo que cobriu as nossas vidas planas. Rirmos um pouco com o álcool que por momentos parece diluir esta espessura de granito que a nossa alma com o tempo ganhou. Comovermos com a morte dos nossos pais, esses mesmos que nunca pressentiram quem nós éramos e de quem cedo começámos a afastar-nos. A verdade é esta: devo-te muitas coisas. E uma delas foi quando naquele dia me acompanhaste à missa e ao ouvires a homilia te desataste a rir. E eu também. E tivemos de sair para nunca mais voltar. Já pressentíamos, claro, a solidão que por vezes galga as ruas como uma torrente inesperada. Cada um de nós já tinha percorrido algumas voltas da sua espiral interior, até ao momento inevitável em que a meio de um percurso se para, sentindo o crânio explodir. E tu contaste como um dia fechaste a mão sobre os óculos, até os pedaços dos aros, até os fragmentos dos vidros te penetrarem fundo dentro do punho fechado. Mas sabes bem como a arte se faz disto, de sofrimento, que é preciso passar por esta tortura para ultrapassar as sensações que embotam o essencial, seja ele qual for, para cada um de nós. Lembras-te de quando pintávamos paredes com uma tinta que só se via à luz do dia e como tirávamos as manchas da pele com pedra-pomes até fazer sangue para não sermos denunciados? E agora aqui estamos, cada um em sua cidade, tipos de meia-idade e cidadãos respeitáveis. Mas é possível, mesmo provável, que em certos momentos, como sabermos que eles coincidem a tão grande distância, nos acerquemos de uma janela para olhar a rua e cada um de nós veja exatamente as mesmas cortinas fechadas, dos exatamente iguais prédios situados mesmo em frente, todos de vida e ordeiramente alinhados. E talvez seja o mesmo gato que à míngua de gente atravessa a nossa comum retina, para num salto elástico desaparecer por detrás de um muro branco, onde já o não alcançam as palavras do texto. Poema 5. Os arqueólogos. Dedicado aos que trabalharam no Castelo Velho e no Castanheiro do Vento, Vila Nova de Foscoa. Os escavadores, refiro-me aos arqueólogos, têm, quando vistos de um filme sem som, uma luminosidade especial, independentemente das horas do dia, do vento que agita as ervas em redor, das roupas sobre os corpos em movimento. Há neles um encantamento, uma luz que não se nota necessariamente no olhar, o qual pode até estar oculto, nem num gesto ou atitude particular. Também não é do verão, do ruído intenso dos ralos, do calor que rodeia tudo, ou do facto de, ao longe, sobre as colinas arredondadas de xisto, o deslizar das sombras ir compondo permanentemente cenários diferentes. Esta fascinação é um enigma. A música que se escuta num local destes permanece, como subsistem ao longo de todo o inverno os odores violentos das ervas secas contidas nas jarras. Intensidade, luminosidade, como uma dor ou um prazer insustentáveis. Os arqueólogos, que vivem debruçados sobre os tempos longos, suportam mal qualquer definição, têm dificuldade em explicar porque é que estão ali. Mexer na terra, confundir-se com a cor do solo, só isso não. Adquirir para longa exposição ao vento e ao sol,
uma textura de argila, de pedra, uma rugosidade que seja como a pátina de qualquer sabedoria? Também creio que não. Estarem juntos entre blocos de luz e sombra, perto dos rastros dos bichos, do zumbido dos insetos, qualquer explicação é insuficiente. O que é certo é que quem os visita e logo parte, sem nada ter a ver com isto, não compreende nada do que se passa ali. São vultos fugitivos, sombras da própria partida, desde logo a sua chegada. Ausências. Os arqueólogos, os que ficam, parecem pessoas à beira de uma cratera. O seu passo é captável como o daquele que dá a volta a um vulcão, e em cujas lentes brilha a cintilação da lava intemporal, da mica preta. Hão de reparar de longe, nas imagens de um filme lento. O seu movimento é como um bailado interminável, como uma interrogação que a brisa traz, mas ampliada em gemido que algum pássaro produz ao roçar a imagem por detrás da câmara. E vistos todos os filmes, pensadas todas as imagens, uma interrogação persiste, como quando viramos a objetiva para a luz e um feixe insustentável enche o campo da visão. Há uma paragem na explicação, como um atordoamento. Sexto poema. A suspensão do mundo. Aqui por fora arde e está seco. É o reino do pó e do sol, enquanto no interior do corpo se ouve o correr do sangue, o contínuo deslizar dos fluidos. Cá dentro faz sombra, é como em casa quando se chega, e os refrescos florescem nos centros das mesas, como as jarras garridas nos quadros de Matisse, com as persianas entreabertas para a rua. Mas aqui fora as pedras são rugosas, enquanto por dentro a eternidade prossegue sem asperezas. Os homens soam com orgulho de manipularem o mundo, enquanto por dentro o corpo é feminino, sente-se a si próprio na sua intimidade receptiva. É nesse jogo de contrastes e complementaridades que se tece o nosso dia-a-dia. Mas a beleza das pedras está precisamente em serem presenças mudas. E a felicidade desta areia, o facto dela ser tão intocada que um simples passo lhe deixa um rastro para a eternidade. Indecidibilidade do mundo, suspensão do sentido, resistindo às pressas do corpo e das perguntas insistentes. Poema 7. Avanço por chão inseguro, possuído por exaltação doentia, os pés gelados e o corpo em fogo. Como é dolorosa e lenta esta estação, este percurso ao longo de um interminável corredor obscuro, onde as paredes são feitas de milhares de olhos à escuta, com figuras aproximando-se e afastando-se à medida que prossigo. Cada uma me traz uma modalidade de inquietação e me sussurra um aviso que parece ser também uma ameaça. Vêm com o gesto de quem presta um serviço perverso, de quem concede uma atenção suspeita. Porém, há que prosseguir, pois o futuro é a única direção que a vontade conhece. Embora confinando a alma torturada à pobreza dos gestos cotidianos e fingindo obedecer constantemente ao que se espera de nós, até o cansaço fazer arder as lâmpadas da noite e o corpo começar a tombar lentamente dentro de si mesmo, por um poço interminável, em busca da queda abrupta, envolta em fios de ternura e febre, até um fundo de hibernação. Poema 8. Desde que te fechaste, é o título.
Os dias não se abrem desde que tu te fechaste, desde que viraste o rosto para a sombra e as palavras que me dizias as dirigiste para o fundo da casa onde as não encontro. As ruas, os prédios, os automóveis passaram a estar no mesmo plano. Desfilam todos uns a seguir aos outros. Pode ser que tu, que este ser que eu trato assim, passe por detrás como um vulto negro ou pela frente como um vestígio transparente. Às vezes, quando estou uma tarde inteira junto à parede de vidro de um café, tenho a impressão de que, se eu nunca olhar para fora, tu, num certo momento, passarás do outro lado, lesta como o outono, suas folhas e seu frio. Mas que, se não resistir e me virar, poderei apenas ver uma pessoa qualquer, um transeunte anónimo. Assim o inverno se instala, entre altos salmos de coros de parte e o cinzento daquele quadro de Pissarro, daquela reprodução que deixamos em casa da tua mãe e sobre a qual todos os dias a luz, o azul da luz, se projeta e apaga, se vai possivelmente acentuando. Não sei se isto para ti tem importância, se também te aqueces nas mesmas igrejas, mas a outras horas ou junto de outras sombras. Se te recordas da nossa ausência nestas imagens e do tempo em que os dias se abriam ao meio para nós passarmos como um corpo só, um movimento único, uma intenção feliz. Não sei se também te pesa este fechamento, estas colunas verticais, negras de veludo, imóveis como uma capela ardente. Se percebes como, desde que te fechaste, me crucificaste no mais cruel dos sofrimentos. O que não se pode dizer, só alumiar por dentro todos os dias como uma vela secreta e que faz arder as paredes internas inflamadas da alma, onde talvez se estejam já a abrir as veias por onde o ânimo se dilui. Sobre a minha vida fechou-se uma porta pesada, desde que te viraste noutra direção, e que a tua recordação está ao meu lado e posa para a sociedade como minha amada, como minha companheira, como se eu tivesse de encenar a suprema mentira, a de ter esposado um espectro, um tu sem face, uma ausência que se virou para onde estou ausente, um olhar que mira na majestade intangível que só adquirem estátuas impávidas as paisagens da morte. Poema 9. Vultos, sugestões. Da superfície de gaze só avultam negros pontuais 2 mamilos simétricos. Um lastro de pés brancos, ou a sua sugestão luminosa, tenta passar sobre as folhas através do nevoeiro, que é como uma resistência ao movimento. A própria paisagem só respira ao longe, nos vultos dos ramos nus, apagados à distância. E as sugestões de pernas, de nádegas, multiplicando-se à medida que desdobram a sua conformação simétrica, circulam em hélice num movimento que se contorce infinitamente para dentro, como numa tentativa de concentração para emergir da quase inexistência, como para que a nitidez se possa apresentar como produto de um esforço imenso, talvez impossível. As próprias mãos procuram segurar um ramo de flores brancas, um quase ramo, ou um ramo de morte. Uma imagem que mal emerge se propaga e emoldura decorativamente o campo do texto já escrito, rodando sempre. Será a neve ou as placas que se cristalizam na retina que muito depois acentuam assim tanto o negro do pubis, esse centro sublime, essa volúpia da unidade? Se o rosto subitamente emergisse de forma tão igualmente inesperada e intensa, com toda a intencionalidade inumana que o caracteriza, talvez o texto tivesse de parar, deslumbrado.
Ninguém pode jamais privar os amantes da fruição dos frutos breves, que tão inesperadamente crescem à sua volta. Com a inevitabilidade com que uma tarde entardece, é possível que a ternura por vezes consuma a sua obra, e que depois não haja ninguém para arrumar a cena, limpar fluidos espalhados pelas dobras, repor a ordem anterior. Aqui, só silêncio. Não há história para contar. E, no entanto, quando aí voltamos muito mais tarde, ou talvez muito antes de tudo acontecer, o olhar procura as grandes jarras de pedra, onde as flores devem ter ardido como numa combustão lenta de velas, e o tato sente a pele endurecida, cheia de fendas estaladas, dos troncos altos e discretos, castanhos na sua mudez. Mas quem sabe o que é recordação ou tão só expectativa? É inverno? É verão? Corre um rio embaixo? Ou soltam-se neste momento para o céu milhares de pombos em Veneza? Quem pode revelar a coexistência destes acontecimentos? Quem pode correr a tempo pelas desencontradas perguntas que a curiosidade solta à superfície dos relevados abertos, antes que uma cortina verde ao fundo irreversivelmente se feche? A imaginação é um lago escuro, onde os cisnes se cercam deles, convergindo para o mesmo ponto. E são cada vez mais alvos e hirtos, mas estáticos e nítidos, de um branco de calcário na sua aproximação heráldica, deixando fundos sulcos à tona da água. E existem grandes folhas aí pousadas, tenras, expostas, como conchas abertas, nuas sobre o manto líquido e que às vezes brilham em uníssono. Quanto ao vento, pode anunciar-se só por um ruído, ou seu sinal, sem que haja o mais leve movimento nas árvores, nas álias, como se tudo tivesse acabado de ser fotografado, como se algo de decisivo se tivesse consumado. É mais prudente para o texto afastar-se das figuras, deixar que os seus próprios anjos guardiões as rodeiem e que em torno delas imensamente distendam asas porventura enormes, inverosímeis, cheias de penas líticas. Ninguém tem o direito de saber se isto é verdade ou mentira. Ninguém jamais tem acesso à história. Silêncio, árvores, álias, um fruto que cai inesperadamente. É tudo. Poema 11. Elásticos livres. É o título. Presinto que há de acontecer mais tarde. Por isso te peço, avisa-me aos primeiros indícios. Então é que vai ser ver emergir todos os dias o contrário do que acontece hoje. O reverso das vidas fatigadas, logo ao amanhecer. O interior da alegria, tão genuína que não sei se será reconhecível. O verde dos caules visto de dentro, do interior das suas paredes tenras. A seiva correndo para a origem de si mesma, como se a realidade quisesse voltar ao seu seio indiviso e se aproximasse a uma velocidade voraz da imobilidade total, tal como o silêncio do silêncio ou o óvulo do óvulo, até a coincidência perfeita, onde a vontade não precise de se mover para que tudo aconteça e o amor esteja deitado, exposto, tão alto como a atmosfera e, no entanto, respirando tranquilo pelas narinas úmidas do touro. Que elasticidade nos corpos, que frenesim! Movimento, não disparado por esta exasperação cinzenta e suada, mas sim por elásticos livres, estalando no ar. E os frutos crescendo ao contrário, com a polpa exposta, como romãs impúdicas, surpreendidas na sua malícia meiga. Quando a pele dos dias for uma mucosa jovem, sem a crosta do uso,
sem o atrito da ferida, estará para acontecer. Vermos puros sumos jorrando do interior dos gostos, de um pensamento intenso, de uma cor viva. A inteligência em exercício de total felicidade, descuidada do momento seguinte, como o olhar da moça descalça, tocando com a ponta do pé a superfície lisa do lago da eternidade. Rostos fascinados pelo início da frase, por um som que começa pelas falésias vermelhas de onde se voa. Alguma vez viste, por exemplo, Keith Jarrett tocando de pé, algures dentro de um ecrã perdido? E como, apesar de estar preso ao facto de ser quem é e de ser emitido pela televisão, há momentos em que todo ele mexe, dançando com o piano, como um homem dança um tango com uma mulher? São como cavaleiro e cavalo num desenho de Picasso, percorrendo a sala numa deriva louca, numa cópula interminável, num traço que se suspendeu no desejo de ser sempre em êxtase. Música quase liberta dos instrumentos que a produzem. Por isso creio, há sinais. Às vezes o talento aflora, como o anúncio do que está para vir. E se isto é apenas um efeito do texto, não importa, existe e deixa um travo persistente, como os aromas das ervas recolhidas nas estações fortes impregnam as madeiras do interior da casa quando esta hiberna. Poema 12. Poderei ainda esperar ver o teu olhar acercando-se desde o fundo da noite, através de ruas e ruas parecidas, por entre papéis brilhantes abanados pelo vento, como vidros partidos de uma explosão em curso. Serei capaz de reconhecer o teu chamamento? Um imperceptível gemido, como se as mãos se acercassem das tuas espáduas e o tempo nos seios parasse? Em incontáveis gestos perdidos, num joelho que se dobra e ilumina, no lume que se acende na noite da guerra, nas estações de metro desertas sob lampiões de luz, nas álias azuis escuras, procurar-te-ei. Pois há um conjunto de sons que sob este papel me segreda o teu nome, como uma recordação antecipada que me chega da textura quente, da ardência dos teus lábios, da rugosidade suave de todos os recantos, gengivas, o palato aberto, das pequenas crateras íntimas, desvelando-se à progressão das papilas. Oh, que ciência da suspensão, que embriaguez de transfusão impúdica! Álcool escorrendo lento pelas secretas veias da noite que inesperadamente nos ligam. Assim te antevejo. Poema 13. Lábios. Tento recordar-te, mas só os teus lábios muito vermelhos emergem da imagem desfocada. São lábios túmidos que se perderam do resto da face, dos vultos que levitam ao fundo, por detrás, e insistem insidiosos em serem os primeiros a chegar, quando invoco o teu nome, a tua memória vaga. Assim, a tua recordação torna-se vermelha, fugaz, mas muito intensa, sobre um conjunto de vultos indiferentes. Intenso como